Muita gente usa a lei da atração para manifestar dinheiro, mas a maioria faz isso do jeito errado e por isso não obtém resultados satisfatórios. Você só vai conseguir atrair dinheiro se souber de alguns detalhes que eu vou revelar no vídeo de hoje. Vou te explicar exatamente como fazer para manifestar dinheiro na sua vida. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Então vamos lá. Para manifestar dinheiro, você precisa entender algumas coisas, especialmente sobre a vibração. Dinheiro é uma vibração e cada quantia tem uma vibração diferente. Portanto, o primeiro passo para manifestar dinheiro com a lei da atração é determinar claramente a quantia que você deseja manifestar. Evite dizer que você quer manifestar muito dinheiro, porque isso é vago e vai trazer resultados medíocres. Determine uma quantia, por exemplo, 10 mil reais. Ou a quantia que você preferir. Após definir a quantia, você deve alinhar a sua vibração com ela. As nossas emoções são indicadores de vibração. Uma pessoa que está constantemente tendo sentimentos negativos, sentimentos pesados, como medo, tristeza, raiva, ansiedade e inveja, não vai conseguir manifestar nada de muito elevado, porque ela não está em uma vibração compatível. E uma das formas de controlar as suas emoções é vigiando seus pensamentos. Nossos pensamentos são como um cavalo que nós estamos montados. Ele pode fazer um trajeto por um passeio maravilhoso, ou ele pode sair desgovernado por aí e até nos derrubar. Você precisa ter controle sobre esse cavalo. Sempre que o seu cavalo estiver querendo sair da rota e ir para um outro caminho que você não deseja, como um caminho destrutivo, é preciso que você puxe esse cavalo de volta para caminhar pelo trajeto que você escolheu. Com seus pensamentos, funciona da mesma forma. Sempre que você tiver pensamentos de autodepreciação, pensamentos te colocando para baixo, te dizendo que você não vai conseguir ou que você não tem valor, é preciso cortar esses pensamentos. Se você não fizer isso, rapidamente a sua emoção vai seguir esse pensamento e você vai se sentir mal e você vai vibrar em uma baixa frequência. Uma emoção sempre segue um pensamento, seja ele consciente ou inconsciente. O que você sente é um reflexo dos seus pensamentos, muitas vezes inconscientes. Se hoje você não possui a quantia que você deseja, é porque o seu subconsciente não acredita que isso é possível. Ou ele acredita que ter muito dinheiro é uma coisa ruim. E aí ele te protege disso, fazendo com que você não tenha dinheiro. Você tem crenças limitantes, e algumas delas talvez você nem perceba. Pare um pouco e reflita. O que você pensa quando o assunto é dinheiro? Você pensa que dinheiro é sujo? Que os ricos são desonestos? Que o dinheiro traz problemas porque ser rico é muito perigoso? Você pensa que o seu destino é ser pobre? Ou que você não tem inteligência ou capacidade para ganhar muito dinheiro? Seja sincero consigo mesmo. Quando você se imagina tendo muito dinheiro, tendo milhões de reais, quais são os pensamentos que surgem na sua mente? Você sente medo de alguma coisa? Medo de pessoas interesseiras, medo de sequestro, medo que os seus amigos passem a te tratar diferente, medo de ter que se matar de trabalhar para ganhar todo esse dinheiro e acabar perdendo a sua saúde, medo de ir para o inferno. Do que exatamente você tem medo? Seja sincero e perceba qual é o desconforto que você sente quando pensa em ter muito dinheiro. Você precisa saber, porque são esses pensamentos que estão te sabotando de ganhar mais dinheiro. Mas a boa notícia é que é possível reprogramar a sua mente subconsciente. Existem várias formas de fazer isso. Você pode, por exemplo, fazer perguntas a si mesmo, como a pergunta: por que eu mereço ser alguém rico? E aí você responde:
Eu mereço ser rico porque eu sou responsável, comprometido, dedicado. Eu sou alguém que dá valor ao que possui. Eu sou alguém que tem ambição e, ao mesmo tempo, tem caráter, tem valores. Faça perguntas a si mesmo e depois responda a essas perguntas. Outra coisa poderosíssima para reprogramar a sua mente é fazer repetições. Você precisa repetir 1000 vezes certas frases até que elas sejam incorporadas como a sua nova verdade. Você também pode colocar essas frases de forma escrita em locais que você costuma ver, como no fundo de tela do seu celular, ou em um post-it, um lembretinho colado no seu computador, ou colado no espelho do banheiro. Coloque afirmações que você sente que precisam virar a sua nova verdade. Vou citar alguns exemplos de afirmações. É possível ser rico sendo honesto. Eu me permito ser próspero tendo saúde. Eu sou capaz de fazer dinheiro facilmente. Pense agora você, pense quais são as suas crenças limitantes e faça frases para combater cada uma dessas crenças. Outra coisa que você deve fazer são exercícios de visualização. Você deve visualizar qual é a vida que você deseja, com o dinheiro que você quer manifestar. Isso vai te ajudar a reprogramar o seu subconsciente. Imagine que você queira comprar um determinado carro. No começo, isso pode parecer algo muito distante da sua realidade. Mas se você pensar sobre isso todos os dias, aos poucos, esse pensamento vai se tornar familiar e você vai passar a aceitar isso como sua nova verdade. E aí novas oportunidades vão surgir para que você manifeste esse carro na sua vida. Mas lembre-se que reprogramar a mente leva tempo. É necessário esforço e persistência. Muitas pessoas não estão dispostas a fazer esse trabalho, mas ele é essencial para manifestar o que você deseja com a lei da atração. Existem duas opções. Ou você continua com a sua vida atual, do jeito como as coisas estão hoje, ou você faz o esforço necessário para reprogramar o seu subconsciente. A escolha é toda sua. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários. Eu me permito manifestar, e escreva o que você, a partir de hoje, se permite manifestar em sua vida. Escreva. Eu me permito manifestar muito dinheiro. Eu me permito manifestar milhões de reais. Eu me permito manifestar uma casa própria, um carro novo, um emprego melhor. Escreva. Saiba que você pode mudar os programas que estão instalados no seu subconsciente, mudando assim toda a sua vida. Você tem a capacidade de criar as imagens mentais dos seus mais intensos sonhos, emanando a combustão ou a energia necessária para dar forma física a eles, materializando tudo que você deseja. E eu ensino tudo isso e muito mais no treinamento Mestres do Universo. Ali você vai aprender como limpar o seu subconsciente, eliminando crenças e padrões limitantes, autossabotagem, traumas, bloqueios, pensamentos e emoções negativas que te impedem de manifestar os seus sonhos. E finalmente enviar para o universo o que você de fato deseja conquistar. Esse é o único treinamento que você precisa para cocriar a sua vida incrível. Essa é a sua oportunidade de entrar para o seleto grupo de pessoas que dominam todos os poderes da mente e sabem como escolher a sua realidade de maneira consciente. A ajuda eu estou oferecendo. Agora cabe a você aceitar. Mas não demore. A cada dia que passa em que você não toma uma decisão, é um dia a menos que você poderia viver uma vida fantástica. E isso é um desperdício de tempo, e tempo é o que você tem de mais precioso. Então tome essa decisão de viver a vida que você quer viver. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Clique no primeiro link da descrição e eu te encontro no treinamento Mestres do Universo. E aqui no canal eu também tenho trazido todas as semanas diversos vídeos gratuitos para desbloquear a sua vida. Eu quero te ajudar e a única coisa que eu peço é que você faça a sua parte assistindo aos vídeos. Eu não tenho como fazer os vídeos entrarem automaticamente na sua cabeça. Você precisa assistir
Combinado? Vou deixar aqui uma playlist, uma lista gratuita de vídeos aqui do canal para você aprender a usar o poder da mente. Até!